Menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir. Malandramente fez cara de carente, envolvida com a tropa, começou a seduzir. Malandramente meteu o pé pra casa, diz que a mãe tá ligando, nós se vê por aí. Ai safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí. Ai safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí. Menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir. Malandramente fez cara de carente, envolvida com a tropa, começou a seduzir. Malandramente meteu o pé pra casa, diz que a mãe tá ligando, mas se vê por aí. Ai safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí. Ai safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí. Tudo eu, aguenta. Martiori. É que Martiori é que é o sobrenome da mulher lá, não? Hello! Martiori. Fiore. Vou ser rico, ainda vou fazer um prédio. É difícil, Fiore. Hello! Paula Cristina Mota Ribeiro Fiore. Aí você fala assim: eu quero meu nome completo. Não quero que acredite. Hello. Hello. Não tem ninguém. Ei. Fazer o quê? Oi, tá joia? Tá de volta na área? Cadê o povo?